Eles são quase invisíveis, atacam em silêncio, mas são capazes de trazer grandes prejuízos e muito trabalho para eliminá-los. Estou falando dos cupins, que agora, nesse período de primavera, verão, os seus ataques são mais frequentes e a incidência é muito grande, principalmente no, nas regiões mais úmidas. No vídeo de hoje nós vamos conhecer um pouco mais sobre eles, como eliminá-los e, principalmente, como Evitá-los. Como não sou biólogo, não vou entrar aqui em detalhes científicos sobre os cupins. Apenas vou explanar aquilo que mais de 20 anos de experiência trabalhando com madeiras e tendo problemas pessoais com ataques de cupins me trouxeram de resultado. Vou separá-los em três grupos distintos. Para começar, a broca, que não necessariamente é um cupim, mas é uma praga bem comum. A broca, ela ataca em geral grãos, especialmente o milho, mas também são bem comuns em bambu, compensados e pinos e outras madeiras macias e doces, porque elas vão atrás dos açúcares contidos nessas plantas. O que caracteriza a broca são pequenos furinhos e que dele sai um pó muito fino que lembra um talco ou um amido de milho. E o combate praticamente é aplicar cupinicida com pincel, encharcar bem essa peça com um pincel para que penetre bem e aí você vai ter um bom resultado. Em seguida vem os cupins de madeira seca. O que caracteriza esse cupim são aqueles pequenos grãos clarinhos ou escuros, que parecem uns grãos de, tamanho de um grão de areia, são umas pequenas bolinhas bem pequenininhas que você encontra aí embaixo do móvel ou perto da porta. Essa é o cupim de madeira seca. Eles podem ficar é, adormecidos por anos e depois a, simplesmente começarem a atacar a sua madeira. E eles são de uma eliminação muito difícil, porque muitas vezes quando ele aparece os primeiros sinais no chão, quando você começa a encontrar essas primeiras bolinhas, galerias enormes já foram feitas dentro do seu móvel, da sua porta ou no telhado. São muito comuns também em telhados, imóveis antigos. E qual a forma de combate? A gente, muitas vezes é preciso tirar a peça que está contaminada e realmente eliminar. essa seria a melhor forma. Como nem sempre isso é possível ou o ataque está no começo, você precisa localizar todos os pequenos furos e aplicar com uma seringa cupinicida e aplicar em todo o restante tudo que você puder com um pincel aplicar uma boa quantidade de cupinicida. Ajuda você cobrir com o plástico a peça em questão e deixar por algum tempo, se isso for possível. Claro que num telhado, às vezes, isso é complexo. Infelizmente, é muito complicado eliminá-los é, em sua totalidade e pode acontecer de tempos depois voltar a, a você notar que eles estão atacando. E apesar desse diagnóstico, o que a gente pode ainda dizer que ameniza um ataque desse cupim é que, em geral, eles se concentram num determinado ponto. Às vezes você tem uma única peça de telhado, um único caibro que está infectado todo o restante estação. Porque eles ficam muito ali concentrados num determinado ponto. A espécie mais agressiva é o cupim de chão ou o cupim de asa, que são aqueles que normalmente a gente vê nas matas, que formam aqueles cupinzeiros grandes no meio da mata, ou no meio do pasto. São esses os cupins mais agressivos. E com o avanço das cidades, eles acabaram vindo né, ao nosso encontro, ou nós acabamos indo ao encontro deles, né? E com isso é cada vez mais comuns nos grandes centros ter ataque desses cupins. Em poucos dias eles podem causar danos enormes. E mesmo MDF, que todo mundo fala que é imune a cupim devido às resinas ali, eles atacam. Não é a peça preferida deles, mas eles atacam inclusive MDF, compensado naval, peças com pintura e tudo mais. Madeiras duras, nada escapa ao seu ataque. É claro que a preferência é sempre por madeiras macias, madeiras desprotegidas, tudo papelão, papel, é sempre a prioridade deles. Os cupins que estão em evidência ali no ataque, você consegue eliminá-los facilmente, com fogo ou até mesmo com Tinder. É bem simples de eliminar aquilo que está em evidência e eles geralmente não aprofundam tanto fazendo galerias. Eles vêm comendo de fora para dentro, com isso você consegue é, perceber a sua extensão. Porém, há uma dificuldade, porque as suas colônias às vezes ficam escondidas dentro de é, eletrodutos, dentro dos buracos dos tijolos da alvenaria, ou mesmo na fundação das casas, no chão. E por vezes há necessidade de contratar inclusive empresas para fazer uma detetização em toda a sua casa, todo o seu entorno. Então a melhor forma de prevenir se você mora numa região que tem esse tipo de cupim, tem esse tipo de problema, é antes de você fazer todos os contrapisos da sua casa, da sua oficina, você vai lá e faz uma aplicação de cupinicida na terra e logo em seguida vem com o um concreto. No caso específico do tratamento preventivo em madeiras, a melhor forma é aplicar cupinicida em toda a peça, seja ela um telhado ou a madeira que você tiver. Aplica cupinicida o da sua preferência, cobre com um plástico e deixa alguns dias. Essa é a melhor forma de prevenção. Falando um pouco sobre cupinicidas, não vou falar aqui sobre marcas nem nada, vou falar sobre tipos especificamente. Existem os cupinicidas em spray que são bons para cupins de madeira seca e brocas, porque você consegue, ali no spray, geralmente vem com uma pequena agulha, você consegue fazer o papel de seringa e aplicar nas galerias. Eles são muito bons que com a pressão ele vai bem fundo, às vezes funciona melhor do que com uma seringa. Um outro tipo são os em base de óleo, eles servem tanto para prevenção quanto para eliminação. E existem algumas marcas bem famosas aí no mercado, e você pode aplicá-los com pincel, com seringa, da forma que você achar melhor. Eles têm como vantagem que eles não secam tão facilmente sobre a peça, o que é bom às vezes para um telhado. Enquanto a partir dessa madeira, se vai ser beneficiada, se vai transformá-la num móvel ou outra coisa qualquer, você vai precisar esperar um, alguns dias até que ele acabe de ser absorvido. Um outro tipo que eu tenho usado muito ultimamente são os cupinicidas à base d'água. Geralmente vem em frascos pequenos, você consegue comprá-los mais em lojas de produto agropecuário e eles são diluídos geralmente em 20 litros de água e custam barato, 8, 10 reais você compra um frasquinho desse eu gosto muito dele para ambas as situações tanto para a eliminação quanto para a prevenção o bom deles é que você consegue realmente encharcar a peça e deixa ali de algum tempo encharcado como é água, ela vai acabar absorvendo muito melhor do que um, um cupinicida à base de óleo então ele penetra muito bem ali na madeira o ruim dele é que o cheiro geralmente é muito desagradável e pode incomodar a toda a família. Um outro tipo que eu tenho usado muito é o cupinicida em pó. Na verdade, ele é mais usado para combates a pulgas e carrapatos em cães e gatos. Com isso, ele é inofensivo, um tanto para animais quanto para seres humanos. Mas ele tem uma limitação: você precisa localizar ou o cupinzeiro ou uma galeria, que são aqueles túneis que os cupins de terra fazem fazer ali abrindo um buraquinho colocar esse pó nessa região qual a vantagem dele é que os próprios cupins o próprio inseto acaba levando esse pó até a rainha e você consegue uma eliminação total daquele cupinzeiro além de ser barato um saquinho custa dois três reais e é bem eficiente Agora, se a infestação realmente estiver grande, o melhor mesmo é contratar uma empresa de detetização, porque eles usam produtos que normalmente nós não conseguimos comprar, porque exige certificação, exige um químico responsável. Então, se você contrata uma empresa séria, o trabalho que eles vão conseguir fazer por vezes é mais eficiente do que aquilo que nós conseguimos fazer. Bom, e antes de terminar, eu quero deixar uma recomendação que é muito séria. Use sempre luvas de borracha, óculos, principalmente se você vai trabalhar com pulverização e máscaras. Não serve aquela máscara descartável contra a poeira. Máscara contra produtos químicos, tá certo, gente? Isso é muito importante e. Uma intoxicação por cupinicida é muito séria. Tá certo, gente? É isso. Espero que essa minha experiência possa ajudar vocês. Eu deixo aqui o meu abraço a todos e até a próxima.